need to get home. I need to get home. How will I go on? Oi pessoal, Minguado falando e sejam bem-vindos a mais um vídeo pessoal. Bom, seguinte, hoje eu estou aqui no servidor do Hypixel para trazer para vocês um minigame que se chama Beauty Battle, que eu sei que vocês conhecem. E ele é muito lindo e hoje eu estou aqui com uma pessoa muito feia. Fala aí galera, aqui é o rei do Beauty Battle e hoje eu vou ganhar todas. Vai nada, seu mentiroso. Eu sou um mestre da construção, cara, eu sou muito lindo. Você dá sorte, isso sim. Eu dou sorte nada, eu sou muito lindo, eu ganho todas. Mentira, eu não ganho todas não, só que eu ganhei algumas e eu falo que ganho todas. Tá, então a gente vai lá pra partida, cara, que eu vou ganhar nesse negócio aqui, porque eu sou muito bom. E vamos lá. Quando voltar, volta. Ah! Uai! Então, pessoal, tá começando aqui e agora. Agora, começou. Agora. E agora? E... boneca. Ah, não. Vou desenhar a Barbie aqui com quem? Vou desenhar aqui a casa da Barbie. Que? Barbie, Fel e Tope. Não sei como é que eu faço isso não, cara. Vou fazer aqui também, a boneca aqui também, vou fazer, moleque. Vou fazer tua história aqui, vou fazer todos os seus stories. Vou fazer todos os bonequinhos, tua story. O Woody, a Barbie, o Ken e o Borlati. Vou fazer todos. Vou fazer aqui todos os bonecos aqui da pré-história. Velho, tu vai ver minha boneca, cara. Ah, não. Lá vem. Calma aí que eu vou procurar no Google aqui, no Google. Ah, não. Google, vou procurar aqui. Boneca. Boneca? É. Calma aí, então. Não, o meu vai ficar beleza. Você vai ver isso. Você vai ver. Vou fazer Toy Story. Vou fazer super Toy Story aqui. Tô até vendo. Cara, não, essa foi uma proposta horrível de fazer, porque eu não sei fazer boneca, não. Não interessa, faz boneca. Vou fazer boneca nada. Ficou horrível. Vira, que isso? Tá fazendo sua? Como é que tá ficando? Fala pra mim. Eu tô fazendo a casa aqui, cara. Ah, mentira. Não vai dar tempo não, seu burro. O quê? Tem que fazer boneca ainda. Já fiz. Ah, mentira. Só quero ver como é que foi isso, cara. Pelo amor de Deus. Não, só quero ver. Fel e Tope. Só quero ver. A casa da Barbie. Ah! Que é isso? Que é isso, meu Deus? Calma aí, que eu vou fazer aqui uma coisa beleza. Você vai ver agora. Calma aí. Cara, eu tô muito concentrado, cara. Eu também, tem que ver aqui eu, velho. Tem que ver eu com a mão aqui, velho. Tem que ver com a mão. A mão? Como é que eu vou ver com a mão? Eu sou aquele cara do Naruto? Eu esqueci o nome? Gente, Deidara? Esqueci o nome. Hã? Deidara? É... Peidara. É o que tem a boca na mão? Tem a boca na mão. Ih, velho, já fiz... Ah, não, a casa ficou linda. Ah, não, moleque. Que calma isso, aí, velho, não. Ficou muito top, mano, na moral. Calma aí, velho, calma aí. Calma aí que eu vou fazer uma coisa linda. Não sei se vai dar tempo, mas eu vou fazer. Agora eu vou fazer boneco aqui agora. Tá bom, são três aqui. Subiu, esse aqui é direto. Não, esse aqui não tem. Calma aí. Não sei se vai dar tempo, velho. Hã? Uf, não sei se vai dar tempo, não. Vou fazer ela, então, com roupa de praia. Gente, roupa de praia. Só quero ver como é que passa isso. Calma que o meu tá ficando interessante. Pô, tá ficando interessante, tem que ver o meu. Calma aí. Ui, não vai dar tempo, velho. Calma aí. Ih, não vai dar tempo mesmo não, velho. Não vai não. Ferrou aí agora. Ferrou. Calma aí, não vai dar tempo, cara. Ia ficar engraçado, velho. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo, não. Só falo isso. Calma aí. Aí a boneca tá fazendo ela, que tá ficando linda. Calma, velho, não vai dar tempo. Agora eu vou fazer. Ah, não sei mais fazer, cara. Não sei fazer. Calma, você fazer o sutiã. Já era, perdi. Perdi! Calma aqui. Ih, fiz errado. Que isso, cara? Que boneca essa aqui que eu tô fazendo, velho? Tá de fralda, boneca! Que isso? Ah, velho, não. Ah, não vai dar tempo. Errou. Hã? Errou, não vai dar tempo. Por quê? O quê? Não vai? Caramba. Ah, não. Eu acho que... Não, calma aí. Pelo menos... Calma aí, deixa eu botar um batãozinho nela pra ela ficar charme. Pelo menos você vai entender, cara. Super charme! Olha lá. Ah, não, gente. Ficou linda. Ah, não. Tá ficando linda, velho. Não pode. Isso aqui ficou épico. Que é isso, cara? O que é? Você vai ver, cara. O que eu tô fazendo, gente?
Gente, o que é isso, gente? Quero ver tua boneca, velho. Tô a fim de ver. Você vai ver minha Barbie Fairy Top. Moleque, muito super Barbie Fairy Top, velho. Ih, 30 segundos. Ah, não. Não, você vai ver super. Falta o cabelo dela, velho. Falta o cabelo, ah, não. Tem que fazer os cachos dourados. Você vai super Barbie agora, cachos dourados. Cadê? Vai, vai. Que isso, cara? Ah, não. Viu? Não, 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 calma, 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 calma. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui, aqui. Não, você o vai ter que dar legendário dela, no meio. Legendário. Que isso? Aí, beleza. Beleza, que... terminei, minha boneca. Ela ficou linda, velho, na moral, não. Gente, isso aqui é Annabelle. Annabelle, pessoal, Annabelle está no Birubero, pessoal. Corre, meu Deus. Ai, meu Deus, que medo. Ah, não. Annabelle no Birubero, nunca sabia disso. Isso aqui, que é isso, gente? Caramba, que é isso aqui? Isso aqui é um boneco de voodoo, velho. Super Poop. Isso aqui é um boneco de macumba. Boneco de macumba, velho. Não, você vai ver o... Olha o meu bonequinho! Olha a Barbie Fairy Top, velho! Não, legendário, legendário. Legendário, não, legendário. Legendário e brabo, velho! Ah, não! Não, isso aqui ficou ok. Isso aqui quase ficou uma bonequinha. Isso aqui ficou boneco, né? Isso aqui ficou beleza, velho. Calma aí. Que é isso? Isso aqui é um monstro! Pelo amor de Deus, que é isso? Que boneca é essa? Eu não compraria nem pro... Não, isso aqui não é boneca. Ah, não, vou dar isso aqui... Essa boneca aqui eu compraria pro meu arqui-inimigo. Isso aqui vai ser pra minha filha, vou dar pra ela, de brinde. Meu Deus do céu. Aqui tá de topete aqui, tá vendo? Topete, ah, que bonita. Não, o meu tem que ganhar, velho. O meu vou dar até mais... ok aqui. Meu ficou mais bonito de todos, você tinha que ficar ficou até mesmo. Na frente da construção. Ih, eu esqueci, velho, poxa. Você é burro. Ah, esse aqui ficou uma merda. Super Poop. Vou dar um Poop aqui, porque pelo menos o cara tentou, né? Não, vou dar Super Poop, porque o meu ficou mais bonito, tem que ganhar. O teu vai ganhar mesmo, o teu ficou beleza. Ganhar, velho. Super Barbie Fairy Top. Não. Gente, o que é isso? Super Poop aqui. Super Poop mesmo, cara. Não fez nada aqui. Pelo amor do Senhor. Tomara que o meu ganhe. Que isso, gente? Olha o... Não, olha o bico, olha o bico. Ah! Olha o bico, velho. Super Poop. Ah, não, velho. Isso, Super cara. Poop brabo, ah, não. Que isso, gente? Meu Deus do céu, cara, não, esse aqui, esse da boneca ficou o mais interessante, ficou muito engraçado, velho. Ficou mais engraçado de todos, olha isso. Olha o design da roupinha, tá vendo aqui, ó, ah, não. Não, essa roupinha ficou bonita. Eu queria pra mim. Essa... Que é isso? Ela arrancou a cabeça da boneca! Que é isso? Meu Deus do céu, que... Não, essa aqui é a boneca assassina! Super Poop! Super Poop mesmo, violência doméstica, velho. Não, e que boneca que sangra? Não sabia. Chuck! Olha o Chuck, velho, Chuck! Que isso? Caraca, velho, esse aqui é um filme de terror, velho. Build Battle do terror. Build do terror mesmo, velho. Tem Chuck e Annabelle. Gente, que é isso? Tô até com medo aqui. Que é isso aqui, gente? Que é isso? Ah! Legendário, velho. Olha a casa da Barbie. Velho, legendário. Não, tem que ganhar. Ah, velho. Não. Ficou em segundo. Eu fiquei segundo, velho. Velho, a Annabelle ganhou, velho. A Annabelle ganhou. Ah, não, esse Beauty Battle foi o melhor de todos, porque, gente, a Annabelle ganhou, velho. Vai puxar o pé de todo mundo que fez esse desenho. Ó, quem não der like, a Annabelle vai pegar de novo. Vai puxar o pé e a cabeça e arrancar a cabeça também, que nem o Tio que fez ali. Que isso, gente, que violência! Bom, pessoal, o vídeo ele vai ficar por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Vocês viram lá, né, que veio aqui, cara, esse Beauty Battle aqui foi do terror, sério. Fiquei até com medo. Como é que é? Annabelle, Tio e... Fiquei com medo aqui. Não, eu fico com medo não, cara. Cara, eu sou muito, muito medroso pra essas coisas, cara. Cara, aí, você quando... não viu a boneca que você fez? Ficou linda. Ficou super linda, olha só. Ai, já tá até aqui, ó. Aqui a boneca aqui, que linda. Já deram até um prêmio já da boneca aqui, tá na sua mão aí, ó. Olha aí, então sua mão. Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né? Deixa o seu like, que isso é muito importante. E é isso aí, pessoal. Valeu, falou e tchau! Beijo, galera. Beijos, fui. Beijinhos. Tchau! Na...